Coreia do Norte diz ao sábado que as conversações com uma delegação estadunidense encabeçada por el secretário de Estado Mike Pompeo foram lamentáveis. Y acusou a Washington de tratar de obrigá-la a abandonar unilateralmente suas armas nucleares. A declaração de vocero não identificado de la cancelaria norcoreana se conheceu horas depois de que Pompeo pôs fim a 2 dias de conversações com funcionários norcoreanos alas que não assistiu ao líder Kim Jong-un, pero com compromissos de novas conversações sobre a desnuclearização y la repatriação de restos de soldados estadunidenses muertos durante a Guerra de Coreia. Antes de partir de Pyongyang, Pompeo disse que as conversações com o alto funcionário Kim Jong-tol haviam sido produtivas, realizadas de boa fé, e que se havia progressado em algumas questões. Enfatizou que quedaba mucho por hacer, y eso quedará en buena medida a cargo de los grupos de trabalho criados para tratar assuntos concretos. La evaluação norcoreana foi muito mais negativa. Diz que Estados Unidos traicionou o espírito de la cumbre do mês passado entre o presidente Donald Trump e o líder Kim Jong-un ao exigir de maneira unilateral y ratera, la CVID, la sigla em inglês de la desnuclearização completa, verificável e irreversível de Coreia do Norte. Diz que o desenlace de las conversações foi muito preocupante, porque conduziu a uma fase peligrosa que poderia afetar nossa disposição à desnuclearização que havia sido firme. Habíamos esperado que a parte estadunidense propusera medidas construtivas que ajudaram a generar confiança baseada em o espírito de la cumbre de los líderes. Pensávamos proponer medidas recíprocas, diz vocero anônimo de la cancelaria em comunicado transmitido por KCNA, la agência noticiosa oficial norcoreana. Pero la atitude y posição demonstradas por Estados Unidos em la primeira reunião de alto nível entre los dos países, sem dúvida foram lamentáveis. Ana de Pompeo diz que equipo do Pentágono se reuniria com funcionários norcoreanos ao redor do 12 de julho para discutir a repatriação de los restos y que proximamente abrirá conversações sobre a destruição de uma instalação norcoreana de pré-base de motores de mísseis. Mas notícias em MSN, a MLO, obrigado a negociar para modificar a Constituição no Mirrajo, no cambiar a mi lei bornime aspecto por aparentar, das, é o Miges.